Querida como sempre, a minha Fábio. Que bela música. Eu sou uma disco devil. I am a disco devil. Disco devil, eu sou uma disco devil. I am a disco devil. Ho ho ho, Vladimir Zia da Tosca chegou. Como devem saber, é Natal, uma época muito festiva que também só dura um dia, por isso não é tão festivo. Espero que recebam muitas cervejas de presente e comam muitos tremoços. Ai, não se esqueçam, vão sempre muitos, muitos, muitos dias à tasca. Percebem? Bom, só queria desejar Feliz Natal a todos vocês. E, como dizemos na Rússia, Serestove, Kristovo, Pivo, Piuí. Agora é a minha hora de abraçar. Bem, parece que a América era o outro ataque. Ho ho ho! Se... Tatasca Vladimir, meu alcunha, Bazo. Ai, meu tremoço!